Muito merda. Isto, olha, ver estes gajos a correr na... Estou a conseguir fazer bem o sumo. Não estou a ver nada da prova. Pois, filmar não é lástima. A seguir ao filme. Pois, consegui, vou comer. Que da fome? Que te ofendes? Faz-me para mim. Olha, a câmera estava aqui, que ainda não estava lá atrás. Que merda. Não é para aí, se eu não preciso sair daqui. Também não se pode estar fome. Apanhaste, que fixe! A puta é que não bateu. Olha, já fiquei sem sono. Estou fazendo susto, caralho. Tão manhoso? É que eu nem sei daqui, com a cena de filme. O gajo devia ter borrado lá dentro. A puta podia ter batido ali, era tão fixe. Foda-se, olha, já temos um momento altamente. Olha, esse cartão falha. O gajo chegou aqui e tirou os pés para o outro. Então, não é assim. Pá, ficou todo animado, de repente, cara, a puta da festa, hein? Cheirinho, travou. Olha, prepara-te! Ah, que isso, cara, tem que ir. E ele parece que mais um bocadinho, ele batia no raio, porque não batia. Ia bater neste também, não é? Neste tipo, ele vinha, só que pôs ali, o gajo é que largou o pé. Então, que filhaço a trabalho. Não, não.